Aê! Gente, tudo bom? Sejam bem-vindos aí ao canal da Dona Maria! Essa aí, já dê o seu joinha, já se inscreva aí. Obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado aí, né? Vamos bater a meta aí, 60 mil seguidores. E grande beijo! Já me siga aí no meu Instagram e tal, essas coisas aí. E bora pro vídeo! Gente, olha só que legal, bonito, meu moletom novo, Cobra Kai. Por que disso e um tanto de coisa aqui que eu separei para mostrar para você. Esse vídeo é um desabafo e também uma partilha muito legal com você, principalmente você que tem mais ou menos a minha idade aí e já é pai, e principalmente pai de menino. Você tem o seu pequeno cavaleiro de Atena aí na sua casa, né? O seu pequeno Street Fighter, né? Aí vamos falar sobre os bons exemplos que nós tivemos e que hoje, por diversas linhas de pensamento dessa sociedade progressista, né, são exemplos péssimos, mas nos transformaram em verdadeiros guerreiros, e graças não só, mas esses exemplos nos ajudaram muito hoje a sermos fortes e a lutar por tudo aquilo que nós amamos. Hoje eu fico muito bravo, de certa forma eu agradeço por ter filha menina, porque nós vivemos no auge do girl power. Tem alguns bons exemplos, sim, de mulheres que, beleza, se resolvem, não deixam de ser femininas e tal, são mulheres incríveis, fortes e tal. A Ceci, pra começar, é um excelente exemplo pra mim, minha mãe e tal. Eu lembro muito da Xena, princesa guerreira. Hoje eu vejo pros meninos, nós temos péssimos exemplos, horríveis. É youtuber que quer ser crianção, que se comporta igual um Maria Mole, fica chorando o tempo todo. É uma linha de pensamento que prolifera aí, em que o homem que não chora, o homem que luta, o homem que tenta se superar, ele é um opressor, ele é nojento, macho, deu errado. Que porcaria é essa? Parece que você ser homem, você querer ser forte, se transformou em um defeito. E eu lembro que quando eu era moleque, toda essa nossa geração aí, nós vimos aí os filmes do Van Damme, do Rambo, né, do Chuck Norris, Bruce Lee, né, quem viveu na época que passou um tanto de coisa, ou conheceu depois, né, por VHS, viu o VHS, revelei a idade já, hein? viu diversos desenhos animados e séries de TV, todos ofereciam heróis que nos incentivavam a sermos fortes, a superar as dificuldades, a engolir o choro, a treinar, a querer ser forte para lutar por algo, para zelar, para proteger alguém, aquela pessoa que nós amávamos. E aqui eu quero dar alguns bons exemplos que eu tive e que eu gostaria muito que essa geração tivesse. Começando aqui pelo Goku, essa almofadinha do Goku que eu ganhei da minha irmã, tá? Pit, pit. Grande beijo. Eu lembro que quando eu assisti o comecinho do anime do Dragon Ball, quando o Goku era pequeno, né, quando ele participa do primeiro torneio de artes marciais, né, o Mestre Kame, ele se disfarça, né, de um outro, põe uma peruca, né, e outra de artes marcial, e ele fala, né, num diálogo do episódio lá: eu vou participar para vencer o meu aluno, porque eu não quero que ele vença o primeiro torneio e fique arrogante, fique preguiçoso e de repente pare de treinar. E diversos momentos do anime, o Goku, ele se depara com diversas frustrações. E ele tem que dar um jeito de superar isso. Os outros personagens o auxiliam nisso. Ele vive constantemente essa superação. Hoje parece que você dizer não para uma criança ou acontecer uma falha. Nossa, não pode. Isso não é a pedagogia. Não, porque você está oprimindo o talento dela. Nossa, você vai causar um trauma na criança se você falar que não, né? Que horror, que isso? Nós tínhamos aqui também, ó, só mangá, não sei se você conhece, Street Fighter, né, com o personagem principal, né, o Ryu. E quem assistiu aí as manhãs de sábado animado, acho que, se eu não me engano, 10, 10:30 passava ali Street Fighter, e quando terminava a narração, nós vamos ao encontro do mais forte. Ah, é fantástico isso.
E era muito interessante porque eu via, né, no começo você tem ali o Ken e o Ryu, os personagens principais, né? E muita gente começou a querer na época fazer karatê por causa dos dois. E que eles começaram a viajar o mundo com o dinheiro do Ken, que era muito rico, né? O Ryu era pobre. E eles encontravam outros artistas marciais. E eu lembro de um episódio que eu achei muito interessante, e recentemente, agora tem na Netflix, eu tava assistindo, e eu vi que o Ryu, ele tá meio que numa caverna, meio mística, assim, e tal. E ele tem uma visão do Coronel Gaio, que é o cara que venceu o Ken e o Ryu. E nesse momento que ele tá treinando, tá lutando com ele, assim, ele começa a ter um diálogo com aquela visão. E ele fala assim, olha, até conhecer você, eu não sabia o que era derrota. Você entrou na minha vida, você me venceu em combate e eu descobri o gosto da derrota. E aí ele fala assim, graças a você eu quebrei o meu orgulho. E a partir desse momento eu levei a sério, né? Levei mais sério o meu treino, eu provei da derrota, eu me superei, eu viajei, conheci o mundo, conheci outros artistas marciais. E se não fosse aquela derrota, eu não teria crescido. Então hoje eu não te odeio, eu te agradeço. Então é muito legal, aí tem um momento que a imagem some e tal, e olha só que legal, e nós assistimos aquilo, né? E nós queríamos passar pelo que o Ryu passava, pelo que o Ken passava. Aquele momento, né, que o Ryu fazia assim com as mãos, e vinha as luzinhas azuis assim, pra poder fazer o Hadouken. Cara, toda criança, quando o Ryu fazia isso, ficava de pé na sala. Fazendo, putz, era legal demais. Excelentes exemplos de luta, de perseverança, de treino, de engolir o choro, de querer se superar. Outro aqui, ó, esse aqui é original, hein? Ó só, quem curtir aí, Cavaleiros do Zodíaco, gente. Você tinha ali os Cavaleiros de Atena, aqueles nobres guerreiros que lutavam pela deusa Atena, que zelava pela humanidade, e ali eles constantemente lutavam com adversários mais fortes, mas todo o seu diálogo era o quê? Mostrando que eles sabiam que estavam em desvantagem, mas eles lutavam por algo além deles. Lutavam pela humanidade, lutavam por aqueles que não os conheciam, lutavam por fidelidade à deusa e queimavam o seu cosmo e quebravam a armadura e ressuscitavam a armadura e venciam a dor, venciam o choro. Esses eram os nossos exemplos, né? O Yoga, o Shun, o Shiryu, que colocava os amigos todo o tempo acima da sua vontade, sofria, se entregava, literalmente ficava cego para poder ajudar os amigos a superarem, né, as 12 casas ou qualquer outro obstáculo. Então nós tínhamos exemplos fantásticos. Outro aqui, esse aqui, quadrinho dos X-Men. Inclusive essa, né, revista em especial, eu guardo com muito carinho até hoje, porque eu lembro até hoje do dia em que eu comprei ela, e saindo da banca, eu tava com meu pai, eu falei, pai, quando eu crescer, eu vou ser desenhista. Isso me fez escolher a minha primeira profissão e me fez realizar o meu primeiro sonho profissional, né? Graças a Deus e aos X-Men eu realizei. Mas o que nós aprendíamos com os X-Men? E a animação, né? Que passava na TV Colosso, né? Quem assistia a TV Colosso aí, né? E eu lembro que de todos eles, né? O meu personagem tem até aqui o Ciclope, que era o líder de campo dos X-Men. E o professor Xavier, que era o, né, o mentor deles ali, falava, né, que o objetivo dos X-Men era defender os humanos. Aí você fala assim, mas como assim defender os humanos? Porque o pano de fundo dos X-Men era o que? Era como se fosse uma guerra entre humanos e os mutantes, que seriam como se fosse a evolução dos humanos. Então, como são a evolução, eles têm alguns poderes, né? Controlar o metal, no caso o magneto, o ciclope, que tirava raio do olho, o Wolverine com seu fator de cura, né? Alguns soltavam fogo da mão, gelo e essas coisas assim. Poder, super-herói, criança gosta. E existia essa coisa do pano de fundo de racismo. E os mutantes, eles sofriam porque os poderes apareciam durante a sua adolescência, né? Na puberdade e tal.
eles não sabiam controlar, eram tidos como aberrações e tal. E o professor Xavier plantava nos seus X-Men esse sonho de que um dia humanos e mutantes viveriam em harmonia, que os diferentes se compreenderiam. Então ele motivava os seus alunos, que eram mutantes, a lutar por aqueles que os odiavam. Incentivava a lutar por aqueles que não conheciam, não compreendiam, os temiam, os odiavam, e acreditar nesse sonho. E muitas vezes até eu comparava com as missões do meu pai, que tanta gente falava mal da Canção Nova, tanta gente ainda hoje fala muito mal da igreja, e mesmo assim saímos, hoje que saio com ele, né, em missão para salvar aqueles que não nos conhecem, aqueles que não nos compreendem, aqueles que não querem saber de Deus. Então foram excelentes exemplos que eu tive quando criança. E hoje você tem o quê? Você tem Zé Ruela, que ofende o outro, mas é que eu tô desse lado aqui, esse aqui é o lado do povo, então eu tenho uma licença poética para poder falar o que eu quiser, porque pela causa eu posso ser violento, posso protestar queimando tudo, posso invadir isso, posso te ofender, mas é pela causa, porque eu tô lutando pelos injustiçados. Você não, você tem os seus privilégios, então você tem que ficar quieto e engolir as ofensas. Então é só exemplo podre para essa nova geração. Não tem mais esses heróis. Eu fico louco vendo isso. É menino e menina que tem comportamento de criança. A pintura do cabelo está acima dos valores, né? No próprio aqui que eu mostrei aqui dos X-Men, do Street Fighter, tem um episódio na animação que fala sobre o problema das drogas. E o capítulo inteiro é mostrando como que isso afeta, como isso destrói a sociedade. Os personagens ali, principalmente o Will, vai preso por causa disso, por toda uma maracutaia que fazem ali com ele. E hoje você tem youtuber, crianção, que pinta cabelo, que acha que é bonito ser chorão, ser fraco, defendendo droga. Como se isso fosse legal, como se isso fosse da liberdade, como se isso fosse um direito. Ah, é um direito meu ser fraco. Tudo bem, mas é um direito seu também ser forte, dominar a sua natureza. Lutar por uma disciplina, lutar por quem você ama, se superar e não aceitar a sua fraqueza. Ah, eu sou assim, vocês vão ter que me engolir assim, e eu não preciso te engolir assim porque isso é opressão. Ah, pelo amor de Deus, vamos dar os bons exemplos de homens de verdade, homens que superavam problemas, que engoliam a dor, que ouviam um monte de porcaria, mas não deixavam de lutar. É isso que nós temos que plantar no coração dessa nova geração aí. Homens que lutam pelo seu pai, pela sua mãe, pela próxima geração, pelos seus irmãos, pela mulher que eles amam. Eles devem ser, como eu digo assim, né? Eu sou o primeiro cavaleiro de ouro das minhas filhas. Assim como o Aioros de Sagitário protegia a Saori, eu protejo a Teresa e a Helena. Eu lembro das cenas do Aioro segurando a Atena no colo, assim, todo machucado, e, pô, eu sou o Aioro das meninas, eu sou o cavaleiro de ouro delas, eu tô pronto, eu preciso estar forte, pegar no colo, proteger, lutar por elas. Isso nós temos que plantar na molecada. Não essa ânsia de vencer por vitimismo, por querer ser babaca, por querer ser bobão, por querer ser infantil, crescer e agir como criança, como chorão. Chega disso. Não dá. Então, para você que tem um pequeno cavaleiro de Atena em casa, para você que tem um pequeno ninja Jiraiya em casa, né? Uma miniatura de Jaspion, para você que tem um Goku aí em casa pequeno, vamos dar bons exemplos, vamos ensiná-los o quão forte eles podem ser, quão cavalheiros eles podem ser, como que eles devem canalizar essa força, toda essa capacidade que eles têm, né, para proteger aqueles que eles amam. Então, é isso que eu queria falar para vocês. Vamos zelar por essa molecada aí,
vamos partilhar aquilo que nos fez muito bem e serviu de ponte, né, para que nós aderíssemos aí os bons valores. E é isso, gente. Não deixe de se inscrever no canal, me sigam aí nas mídias aí. Deixa aí no comentário quem que você assistia. Você assistia aí também Street Fighter? Quem assistia o Grande Dragão Branco, gente? Olha só, isso aí marcou muita gente, cara. Os filmes do Rambo, do Rock, né? Pô, Falcão, ixi. Marca aí e tamo junto, gente. Que Deus abençoe vocês. Valeu!